funcionamento matutino e vespertino. Dia, Joaninha. Principais programas. Hoje a sua escola também passou aqui. Qual a importância da gente celebrar essa data, fazer com que as crianças interajam com a sociedade? Plantar socioeducacional, projetos envolvidos, água, fonte da vida, riquezas naturais. Muito feliz. Projeto de leitura. Só alegria hoje nessa praça, nós se encontrar. Histórias infantis. Alunos, professores e Secretaria de Educação. Todos juntos nessa avenida. Verdade. É muita alegria. Até um dia desses, era impossível isso acontecer, né? Até um dia desses era muito impossível por causa da pandemia. Exato. Hoje é uma emoção muito grande. O ano passado, legal. Isso não aconteceu. Verdade. Eu estou emocionado com esse convite. Maravilha, obrigado.